Caramba, jogo de bicho. Tá. Urubu. Urubu. Tá no urubu. Ai, caramba. Não, né? Não vou fazer novo jogo não, tá maluco. Eita. Ei, cuzão. Eita, tô aqui, galera. Já entrei na casa, tô mó com preguiça. Eita. Opção. Eu entro? Eu entro? Ah, não é aqui. Às vezes tem alguma coisa ali, né, gente? Deixa lá embaixo. Tenta sair daqui. Um lugar sinistro aqui, pelo amor de Deus. Só vou o bichão lá no trem. Ah, velho. Pelo amor. Eita. Vocês viram? Tá caramba. Vem. Ah, me acertei com a parede. Mano, pra que serve o martelo? Quero saber pra que serve o martelo. Martelo é uma bosta. Pelo amor de Deus. Quero usar meme agora. Sério, vou imitar Games Edu aqui, ó. Jogo de bicho. Sabe que é terror de bicho. É bicho. Bicho. Tem bicho aqui. Vamos lá. Aqui tem coragem. Não, tem não. Bora ver se abre ali, gente. Quem é? Trancado. Ah, mas vá tomar no... Eita! O bicho tá brabo. O maluco é brabo. E galera, fazer pouquinho só, que esse é o início do canal. Começando com o jogo de bicho aqui, mano. Games Edu me deu nossa vida. Poderes. Eita, cuzão, o cara passou ali, velho, ó, caí nas cartas. Eita, essa porta aqui tá estranha. Ah, vou atrás. Eita, não vou fazer nada. Gente, sou lerdo, sou cagão, é só um jogo. Morreu, morreu, passou, passou, não vai acontecer de verdade. Deixa eu procurar coisa. Não abre. Não tô enxergando nada. Vocês estão? Ah, mas tem nada nessa bosta. Que faz com o martelo? Combar a porta, isso sim. Para de bater na porta, seu cachorro. E se não for um cachorro? Abriu? Essa porta abriu? Não. Ô, mas que eu faço? Tem nada pra fazer. Deveria ter olhado lá fora melhor, hein? Ai, meu Deus. Pelo amor. Abre. Mano, olha pra essa porta, pra esse bicho parar de bater na porta. O que faz aqui? Pô, já tentei abrir essa porta aqui, ó.
esse corredor. Pera aí, gente. Essa habilidade tá muito fraca. Aê, agora sim. E tem aqui. Que é aquilo? Parou de bater, coisa feia. Vou ver aqui agora, você é louco. Não abre, mano. Nada abre. Bosta, não tem porta ali. O que é que eu faço? Eu não digo nada. Tá o bichão ali, ó. Eu queria colocar esse meme quando eu vi esse bicho. Sou obrigado a falar. Run, dun, dun, dun. Era do céu. No meu próximo vídeo. Vou tentar, né? Você vai olhar ela. Tem uma porta aqui, ó. Não é porta, nem nada. O que faz aqui? Com os bunny cachorro. Que também não abre. Não tem chave. Agora eu entendi. Vou quebrar esse vaso. Será que não é pra fazer isso? Ó! Oh, passando de nível. Bora abrir! Abre! Vou dar a mãe. Pelo amor de Deus, caguei nas caras. Não tem nada. Vambora. Para com essa porra. Ai, esse bagulho chato aqui, ó. Vai, ó. E é homem. O que é isso aqui? Você queria tomar cachaça. Só bebo latinha. Nossa, eu tenho 13 anos de idade. Sou ruim no Free Fire. Eita! Eu pensei que não abria. Eita, que susto. O que é isso aqui? Tô olhando pra mim, opa! Vamos ver. Me denunciou. Não me denuncia pra aquele cara lá, não. Eles sumiram, sumiram. Tem nada aqui. Eu nunca acho nada por aqui, velho. O que que acontece? Nossa, que vontade de pegar um espingarda e quebrar esse relógio. O bloco carrega no celular, tá quanto por cento? Véi, só tem cachaça, véi. Eu sou bebo latinha. Não abri nada. Esse jogo é muito chato. Olha o gráfico aqui, ruim. Nem sei o que eu tô falando. Nem jogo você cria. Caramba. Ah, não é de fazer nada nesse jogo. Ih, tu tá olhando pra mim. Sai de mim. Eu cuido. Como é que sai daqui? Eita, a cabeça do bicho virou 90 graus. Um cavalo, um cachorro. Galera, vou nessa.
jogo de bicho. Trouxe jogo de bicho aqui pra vocês. Então é isso. Falou!